Olá, feliz dia, um dia abençoado para todos nós. Feliz Natal! Para multiplicar as bênçãos natalinas em seu lar e no seu coração, está no ar o programa Aceite Onoiê, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. De onde vem a felicidade é o tema da especial palestra de hoje com o preletor Ennio Masaaki Hara. Muito obrigada a todos. Muito obrigada a todos os filhos de Deus maravilhosos do nosso grandioso Brasil. Estamos no mês de dezembro. Estamos próximos do Natal. Estamos próximos do ano 2014. Em nome da Aceite Onoiê do Brasil, em nome de toda a nossa equipe maravilhosa que trabalha para realizar este programa, desejamos um Natal pleno de paz, muita harmonia, muito amor, muito perdão, muita alegria para todas as pessoas. E um ano de 2014 recheado de grandiosas realizações, de muita dedicação, de amor e muito trabalho, bastante empenho em tudo que nós vamos fazer. Renove sua vida, viva Aceite Onoiê, reconcilia-te com o mundo. Feliz Natal e um maravilhoso Ano Novo. Muito obrigada. Ser feliz não parece uma tarefa fácil diante das vicissitudes do mundo. No entanto, aprendemos na Aceite Onoiê que já nascemos plenos e que para nos alegrar, basta aceitar que somos filhos de Deus. Com o tema De Onde Vem a Felicidade, acompanhe a palestra do preletor Ennio Masaaki Hara. Muito obrigado, um Feliz Natal a todos vocês, aos seus familiares, aos seus amigos, colegas de trabalho, colegas de estudo. O nosso muito obrigado e que este Natal seja um dos melhores de todos os tempos para você. E lembrando que muitos de nós nos preocupamos demais com as lembrancinhas, com os presentes para doarmos. Isso é fantástico, isso é maravilhoso, continuem assim. Mas mais importante do que isso é que você, no dia de hoje, seja o melhor presente de Natal aí para os seus familiares, para quem é casado, para o seu cônjuge, para os seus pais, para os seus amigos, porque muitos compram presente para que então o presente faça todo aquilo que tem que ser feito, mas não é bem assim não. Tem muitas pessoas que doam presente, mas doam presente cheio de tristezas, de ressentimentos e de mágoas. Isso não é presente, isto é uma praga. Então, mais do que nunca, neste dia de Natal, nesta semana de Natal, que você seja sempre o melhor presente de todos os tempos, principalmente para os seus familiares. E é bom lembrarmos também que no dia de Natal, normalmente, os familiares se juntam para comer bastante, para beber bastante. Isso também é maravilhoso, mas também é importante de que, neste dia, que tenha muito, mas muito amor, muita harmonia entre os familiares. E quando assim procedermos, então, Natal será maravilhoso, Ano Novo será maravilhoso, a nossa vida será maravilhosa e aí tudo mais também será maravilhoso. E o tema de hoje, dessa semana de Natal, desse dia de Natal é De Onde Vem a Felicidade, aqui do livro Dinamize a Sua Capacidade. E aqui no dia 20, no dia não, na página 23 do livro Dinamize a Sua Capacidade, está escrito assim: se você é de algum modo infeliz, se não sente razão de viver, se não tem saúde, é prova de que Deus que mora no seu interior não está contente. É porque você não está exteriorizando a força de Deus que existe em você. Olha só que interessante, hein? Se você é de algum modo infeliz, se não sente razão de viver, se não tem saúde, é prova de que Deus que mora no seu interior não está contente. É porque você não está exteriorizando a força de Deus que existe em você. Por que que Deus te deu tantas forças, tantas qualidades, tantas capacidades, alegria, vida, sabedoria, harmonia, paz, essas coisas todas? É para que você use, mas não usar só para o seu ego, mas usar para o bem das pessoas, para o bem do mundo, para o bem do meio ambiente. Falando em meio ambiente, nesse final de ano agora, de hoje até o dia 31, é muitas coisas que se consomem nas famílias, em casa, mas isso também é maravilhoso, não tem problema nenhum.
Só tome um cuidado, viu, para não estragar muitas coisas. Fazer uma seleção dos lixos, né? O que é reciclável, o que não é reciclável, o que é orgânico, o que não é orgânico. Separa cada um, né? Porque é legal a gente estar comemorando, festejando. Mas por que a gente comemorar e ser feliz e agredir o meio ambiente? Desperdiçando água, jogando latinhas de, sei lá, de metal junto com lixo orgânico. Faz uma separação, viu? Economiza água, economiza papel, economiza a comida, para que então a gente não faça extravagância, mas acima de tudo, contribua também com o meio ambiente. Voltando aqui então, né? Se Deus deu tanta capacidade, tantas coisas boas para você, é para usar. Já pensou você aí, ó, como talvez pai ou como mãe, dá um presente para um filho, como marido dá um presente para a esposa, e ela fala assim, não vou usar isso aqui não, a vida toda não vou usar mais. Você fala, mas caramba, comprei com tanto carinho, com tanto amor, por que que não usa? Não, não quero usar. Mas se Deus também te deu coisas boas para você, por que que não usa também? E essa é uma maneira que a Sejuné também explica aqui, que Deus fica triste quando você não usa as qualidades que Ele lhe deu, e você, por não usar, acaba sofrendo com isso. Quantas pessoas nesse Natal, nesse abençoado dia de Natal, por exemplo, vai estar triste e chorando, e apesar de 7 bilhões de pessoas no planeta, não vai ter uma família para passar, não vai ter um amigo para abraçar e não vai ter alguém para abraçá-lo. Mas por que será que vai acontecer isso com muitas pessoas? Muitas dessas pessoas que não têm família, na verdade, isso é mentira, porque família tem. O que não tem é o quê? É a harmonia dos familiares. Não tem a bênção dos familiares. Então, apesar de ter uma família, sobrenome tal, parece que não é bem-quisto estar no seio dessa família, e em razão disso, vai passar o Natal sozinho, triste, e muitos numa casa aí que cuida, né, de idosos, onde talvez nem os filhos irão lá visitar. Então, se você também tem essa disponibilidade durante essa semana, viu? Se não for hoje, amanhã ou durante essa semana aqui, ó, tendo essa possibilidade, compra um presentinho, compra alguma coisa, vá também aí, ó, nessas casas que cuida dessas pessoas idosas, leva lá, faz uma visita, leva um abraço, uma palavra de consolo, você vai perceber que você vai fazer um bem danado para alguém que infelizmente não vai estar lá recebendo dos seus próprios familiares um abraço e um Feliz Natal, e você pode fazer isso. Isso também é fazer com que Deus fique contente, isso é expressar Deus. E aqui no livro também, Dinamiza Sua Capacidade, na página 23, diz assim, quando Deus que existe em você estiver contente, você sentirá uma alegria indivisível, sentirá que vale a pena viver. Se seu corpo estiver doentio, ficará são. Se já estiver saúde, será ainda mais saudável e pleno de vitalidade. E você será estimado pelos que te rodeiam, terá sucesso na vida, de acordo com o seu desejo. Então, quando expressa Deus, quando deixa Deus manifestar, ou em outras palavras, quando extravasa a vida, tudo se realiza, tudo se transforma. Então, se é saudável, diz aqui, ó, ficará ainda mais saudável. Se é próspero, ficará mais próspero. Se é bem com a vida, ficará ainda melhor ainda. Então, o que eu preciso fazer? É só extravasar a vida. E como que eu posso fazer isso? Né? É só olhar do lado e perceber que tem um monte de opções para que você faça isso. É cuidar de uma planta, é cuidar de um animal, é cuidar de um amigo, é cuidar de um familiar. Enfim, é manifestar a vida, a alegria e a paz. E nesse Natal, viu? Já que estamos aí no dia de Natal, nessa semana abençoada de Natal, que tal você que está em casa agora? Se tem algum ressentimento no seu coração contra alguém? É um familiar, um amigo, um conhecido? Talvez te machucou durante 2013 ou até antes disso? Aproveita e tirar tudo, viu? Não é justo passar o dia de Natal com mágoa no coração. Não é justo, sabe, estar recebendo presentes e abraços, desejando a você um Feliz Natal, você desejando para outros Feliz Natal, mas com mágoa e ressentimento. E quando você tem mágoa no coração, por mais bela que sejam as suas palavras, por melhor que seja o seu sentimento de querer dizer um Feliz Natal, meu amigo, Feliz Natal, papai, Feliz Natal, mamãe, se tem mágoa no coração contra qualquer pessoa que seja, esse Feliz Natal não é puro. De uma certa forma, ele é contaminado por esse sentimento de mágoa, de ódio ou ressentimento contra alguém. Então, não importa com quem foi, viu? Em que momento foi, em que circunstância foi, joga fora essa mágoa e passa o Natal com o seu coração limpo. E eu tenho certeza que um dos melhores presentes que os seus familiares podem receber é o seu coração recheado de pleno amor,
de plena alegria, de plena humildade e, acima de tudo, com o objetivo de servir. E diz aqui na página 53 desse livro: não reclame nem por um minuto. A palavra é semente, e quando você reclama de fatos pessimistas, semeia mais acontecimentos pessimistas que brotarão no ambiente ao seu redor, envolvendo-o e sufocando-o. Além disso, atrairá somente ocorrências desagradáveis de acordo com a lei. Semelhante atrai semelhante. De onde vem a felicidade? Vem de Deus? Vem de você? Vem da vida? Vem da sua família? Vem da onde? Vem de todos os lugares. Mas a felicidade também ela pode se manifestar de todos os lugares, se não estiver vivendo de acordo. Então, para isso, nesse abençoado dia de Natal, não critique não, viu? Não fale mal, não reclame da comida, não reclame disso ou daquilo. Às vezes demora, atrasa um pouquinho, às vezes o sabor não é aquilo que você queria, talvez o prato não era esse que você queria. Mas o que veio na sua frente ali, ó, e agradece. E agradece quem preparou, agradece quem contribuiu para que os alimentos chegassem até a sua mesa. Enfim, tudo que você está passando de bom agora, são dezenas e centenas de pessoas que colaboraram de uma certa forma para que tudo isso estivesse aí na sua frente nesse momento ou nesse abençoado dia. Então, um grão de arroz pronto na tua mesa, com certeza foram muitas pessoas que contribuíram para que ele chegasse a ficar aí na sua mesa. Então, obrigado Deus, obrigado Deus, obrigado Deus. E quando assim fizermos, tudo melhora. Na página 24 desse livro, dinamize a sua capacidade. Dinamize a sua capacidade. Falei agora há pouco, né? Coloque ele aí como um presentão de Natal ainda, de 2013. O livro Dinamize a sua capacidade. Liga aqui para a gente no 0800-770-2600. Ah, também, que tal, viu? Já que é Natal, já que é presente também, liga para cá se você ainda não recebeu. Receba uma revista também da Cintia Noyer. É só ligar no 0800-770-2600 do telefone fixo e você vai receber aí, inteiramente grátis, uma revista da Cintia, caso ainda não tenha recebido, não tenha ligado para cá. E aqui diz na página 24, então, desse mesmo número, você também pode adquirir o livro Dinamiza Sua Capacidade através do site www.sni.org.br/livraria-virtual e aproveita então adquirir o livro Dinamiza Sua Capacidade. E diz aqui, ó, o melhor remédio para quem está infeliz, insatisfeito com o mundo, sentindo-se insignificante ou doente, é sem dúvida, tornar-se uma perfeita porta de saída de Deus. Em outras palavras, é trabalhar bastante, estudar muito, ser útil ao próximo, exteriorizar a força para alegrar aos outros. Lembra disso? Né? Já falamos em alguns programas, né? Tornar-se essa porta de saída de Deus. E hoje é o dia, viu? Um dia perfeito para fazermos isso, né? Fazer todas as bênçãos de Deus serem extravasadas, manifestadas através do nosso pensamento, de nossas palavras, de nossos atos e assim por diante. Que tal também, viu, hoje ou essa semana de Natal, que tal também, para que você que usa as redes sociais, né? Falando em redes sociais, a Cintia também tem o Post Enjoy, tem o Facebook, né? Tem os programas da Cintia Noyer na internet também, pelo YouTube. Entra aí no site da Cintia Noyer, no www.sni.org.br. Então você encontra aí essas redes sociais. Então indica aí também para alguns amigos, né? A página da Cintia Noyer no Facebook. Também indica para alguns amigos aí também os programas da Cintia Noyer que estão no Facebook. Mas já que você gosta de curtir bastante, compartilhar bastante, aproveita nesse dia também abençoado. Mandar umas mensagens para algumas pessoas que talvez você há tempo não fale com elas. Você deve ter um monte de amigos ali, ó, também na sua página ou no seu perfil aí do Facebook também. Deve ter aí, sei lá, milhares. Aproveita e mandar uma mensagem para todo ele, mas de todo o seu coração, para que eles tenham, de fato, um Natal cheio de paz, cheio de amor, cheio de felicidade. E quem vive assim, com certeza, a vida melhora e prospera com toda certeza. E eu falei agora há pouco também, que eu sempre passo com a minha família, né? Gostaria de sugerir para você que está em casa agora, que nesse dia de Natal, também antes, sabe, de fazer os brindes de Natal aí, que tal? Faz uma oração, viu? Reúne seus amigos, seus parentes, seus familiares que estão juntos aí. Faz aí uma oração, de acordo com a religião de vocês,
É para quem é católico, faz o Pai Nosso, quem é da Sitchuné, faz o canto evocativo de Deus, leia lá a revelação divina da grande harmonia, leia o capítulo Deus da Sutra Sagrada, a chuva da verdade, ou leia uma oração da Sutra Sagrada, a verdade em orações. Enfim, tira aí 2 minutos só, dois, faz uma oração também. Você vai perceber que quando a gente ora, digamos assim, faz essa ligação com Deus, aí a festa é completa e maravilhosa. E muitas pessoas, infelizmente, só lembram no comer, no comer, no comer, no beber e no beber. Esquece da fonte de todos esses alimentos, de toda a nossa felicidade, de toda a nossa glória, que é o Pai, que é o Criador, que é Deus. Então fica aí, ó, a sugestão do programa da Sitchuné para vocês, seus familiares, seus amigos, para que neste Natal, antes de fazer o brinde, faça uma oraçãozinha aí, entre todos, de mãos dadas ou não, em mãos em posição de oração ou não, enfim, vocês definem, mas o que é importante é fazer esta oração. O melhor meio para dominar o calor e o frio é o trabalho. Sempre digo, trabalhar é fazer bem a si mesmo. Quem vive, trabalha. Enquanto trabalha, cresce. Até no dia de Natal tem que falar de trabalho, hein? Puxa vida, pois é. Quantas pessoas estão trabalhando hoje? E quantas pessoas já trabalharam para que você pudesse comer e beber? Quantas pessoas trabalharam para que você pudesse sentar, assistir um programa na televisão? Quantas pessoas trabalharam para que você tivesse agora em suas mãos ou aí no seu bolso um aparelhinho de celular ou tablet aí na tua mão para que você pudesse estar se conectando com o mundo? E por que que hoje não podemos também fazer isso? E o trabalho que eu me refiro agora não é talvez, como muitos, ir lá para o escritório, ir lá para a empresa, pegar lá os equipamentos e trabalhar. Não nesse aspecto. Mas que você também faça a sua parte no dia de hoje, viu? De vez em quando é bom levantar do sofá, buscar uma água, oferecer para alguém. Não espere que as coisas venham, venham, venham. Talvez você tenha muito méritos para isso, já trabalhou tanto, aí já está com, sei lá, 50, 60, 70, 80 anos, já, e tem tantos créditos para isso. Mas enquanto a vida permanece em você, né, não espera que as pessoas ofereçam muito, não. Antes disso, seja esse instrumento da oferta e oferece às pessoas, e além do mais, ofereça alegria, sorrisos, abraços e, acima de tudo, palavras de incentivo, de amor, de motivação, de fé, de coragem, para que as pessoas então saiam daqui hoje, né, através do programa da Sitchuné, voltados para Deus, para o progresso e para o bem. Dizem que o grande mestre de artes, Michelangelo, o maior pintor, escultor e arquiteto italiano, que ninguém conseguiu superar até a atualidade, dormia com a roupa de trabalho perto de um bloco de mármore para poder esculpir logo que acordasse. Isso que é dedicação, né? Isso que é amor, a missão. Então não precisa fazer isso, talvez. Mas nada impeça também que você esteja sempre atento para aproveitar todas as ideias. Escreva, viu? Quanto de nós deixamos alguns bilhetinhos em alguns lugares e depois a gente não lembra mais? Quantos de nós esquecemos de um aniversário? Quantos de nós esquecemos de dar um alô para alguém? De passar na casa de alguém? Então, é ser mais atento com aquilo que nós recebemos de Deus. É ser mais atento com a nossa vida, com os nossos familiares, com nossos pais, com nossos filhos, nossos parentes e amigos, para que nós possamos ser, em outras palavras, não só o bom velhinho neste Natal, mas ser Deus com todas as bênçãos. Quando você, nesse Natal, olhar para alguém que está triste, lembrar de alguém que está triste, lembrar de alguém que está enfermo, lembrar de alguém que talvez está desempregado, lembrar de alguém que está num hospital, lá internado, porque está passando por algum problema físico ou mental, lembre-se, viu? Não dessas pessoas assim, tristes, doentes, enfermas, mas lembre-se delas como filhas de Deus. Visualize elas como filhas de Deus. Contemple a vida perfeita em cada uma delas. E quem está do teu lado, talvez, né,
está passando por alguma dificuldade também, não precisa comentar, coitado, está mal. Olhe para ela, visualize, você é filha de Deus, você é filho de Deus, é perfeito, é maravilhoso, é indestrutível, é imortal. Eu te amo. Obrigado por estar aqui, obrigado por fazer parte da minha família. Que bom que você faz parte da nossa família. Obrigado, seja feliz, feliz Natal. Com esse sentimento é que vamos passar este Natal como um dos melhores de todos os tempos. E lembre-se mais uma vez, que já falamos logo no começo, que você seja para muitos, mas para muitos, este, o melhor dos bons velhinhos de todos os tempos, onde que as pessoas não esperam somente o presente físico, o presente material, mas que espere de você a própria felicidade de Deus, que espere de você a própria glória de Deus. Então, para você que sempre assiste o programa da Sintonia, para você que está assistindo hoje, um Feliz Natal, o nosso muito, muito obrigado, que Deus abençoe sempre, que sejam sempre, sempre a porta de saída de Deus, para que não só a sua família, não só os seus parentes, não só os seus amigos, mas para que toda a humanidade possa usufruir da bênção do Pai manifestada nesse mundo através de vocês. Então, a todos, um Feliz Natal, um Feliz Ano Novo, que Deus abençoe sempre, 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 e que nós possamos nos encontrar sempre nesse mundo abençoado e maravilhoso, que é esse mundo criado por Deus. Muito obrigado a todos. No próximo dia 29 de dezembro, em centenas de sedes da Seiti Onoye espalhadas pelo Brasil, compareça à cerimônia da Grande Purificação e inicie o ano de coração novo, alma lavada e mente iluminada. Das 9 às 11 da manhã, você experimenta o completo renascimento como filho de Deus pela leitura da Sutra Sagrada Chuva de Néctar da Verdade. Trata-se do ato de eliminar os karmas negativos acumulados durante o ano de 2013. Você purifica de si os maus pensamentos, da boca as más palavras proferidas e do corpo os atos negativos praticados ao longo do ano que passou. Após purificados os karmas negativos do falar, do pensar e do agir, que foram adquiridos mesmo sem perceber, manifesta-se na vida das pessoas a condição original de filhas de Deus, ou seja, a saúde, a prosperidade, o sucesso e a felicidade. Todos os anos, milhares de pessoas atestam. Quem respira o incenso dessa cerimônia tem a alma tocada pelo divino. Para mais informações, acesse www.sni.org.br ou ligue de telefone fixo para 0800-770-2600 e de celular para o 0 operadora 11 5074-4180. Cerimônia da Grande Purificação, 29 de dezembro, 9 horas da manhã, nas sedes da Seiti Onoye. Apronte seu coração e fique com a alma leve para receber o ano mais feliz de toda a sua vida. Muito obrigado! Neste Natal de 2013, nós da família Seiti Onoye temos a alegria de celebrar com todos os nossos adeptos, líderes, voluntários, colaboradores, amigos e familiares, não apenas a ceia, os fogos e os presentes. Celebramos a fé em Cristo eterno como totalidade da nossa vida e não apenas como nossa religião. Nesta época de renascimento, alegramos-nos por termos devolvido durante o ano que passou esperança, saúde, harmonia e prosperidade a muitos milhares de pessoas. Temos muito a agradecer a todos que estiveram ao nosso lado, divulgando, salvando, palestrando, fazendo visitas de bênção, doando uma revista ou simplesmente efetuando a leitura da Sutra Sagrada Chuva de Néctar da Verdade em prol da felicidade de alguém que a oração é a essência do ensinamento que ensina o caminho do progredir infinito. Neste máximo momento religioso do ano, convido todos a se unirem hoje e sempre às milhares de pessoas que a todo momento estão lendo a Sutra Sagrada em vários idiomas e em todas as partes do mundo.
Essa vibração lança à atmosfera terrestre uma espécie de poderoso mantra e que envolve o planeta feito mãe cobrindo o filho no berço. Venha conosco nessa ininterrupta marcha em nome da vida e chegará o dia em que não haverá lares sem Cristo e sem Deus. Nem ouviremos mais o choro de infâncias famintas, nem o grito surdo de fetos sendo abortados, nem espíritos agonizando no mundo espiritual, porque não gastaremos nossa voz com queixas, fecharemos as feridas da ira e olharemos com tanta firmeza na direção da luz que todos que clamarem por Deus se sentirão atendidos pela nossa simples presença. E assim, finalmente chegará a era em que todos os dias, a cada novo amanhecer, todos se cumprimentarão com um sonoro e sorridente: tenha hoje também um grande e feliz Natal. São esses os votos da família Seiichi Onoye a você e a todos os seus amigos e familiares. Feliz Natal! Muito obrigada. Engrenou-se em nossos corações o verdadeiro significado do Natal através do programa Seiichi Onoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Agora, para finalizar, envolva-se dos mantos espirituais de Maria, a mesma proteção que ela deu ao menino Jesus na manjedoura. É o nosso momento de oração. Oração para o renascimento. Agora estou vivendo um novo dia. Tudo que pertence ao passado, que é mau, que é indesejável, que é feio, que é sombrio, que é pessimista, já se foi. Todo o passado já desapareceu e estou renascendo agora, recebendo de Deus os pensamentos bons, desejáveis, belos, alegres e positivos. Todos esses bons pensamentos semeados em meu subconsciente estão pouco a pouco germinando, crescendo e, finalmente, no momento adequado, manifestar-se-ão em forma concreta, com certeza. No mundo da imagem verdadeira criado por Deus, não existe nada que não seja bom. E está determinado que somente o que há de bom no mundo da imagem verdadeira se manifestará neste mundo fenomênico, a não ser que nós, homens, impeçamos a sua manifestação com pensamentos negativos e errôneos. Eu renasci neste momento. Eliminei todos os pensamentos e sentimentos negativos e pessimistas que estavam obstruindo o canal por onde se manifestam todas as coisas boas do mundo da imagem verdadeira. Rompi todas as amarras que me prendiam. Na minha mente, já não existe nada que impeça a germinação e o crescimento das boas sementes que Deus colocou no meu interior. Eu renasci agora. Sou filho de Deus. Deus semeou no meu interior a possibilidade infinita que vai se manifestando cada dia mais abundantemente. Que esteja sempre nos acompanhando e perpetue a atmosfera natalina nos seus dias. Fiquem com Deus. Feliz Natal. Muito obrigada. Tchau, tchau.